I don't wanna hold up, I don't wanna slow down and try to like you less, it don't make sense to me. É impossível nós falarmos em beleza sem falarmos da moldura do nosso rosto, que são as sobrancelhas. E é claro que para falar de sobrancelhas nós estamos aqui com a melhor, Joselaine Bruno, que é micropigmentadora, também faz design de sobrancelhas, dá cursos de micropigmentação, ou seja, a melhor aqui do Rio Grande do Sul. Ah. E hoje, Josi, tu veio com muitos presentes, não é? Primeiro, tem um super presente, que se você ligar lá para o espaço, vai ganhar, não é, Jo? A gente vai contar o que que é. Tem que ir no espaço, fazer avaliação. Ah tá, tem que marcar, ir lá fazer avaliação e vai ganhar um presente. Vai ganhar um presente. Que eu não posso dizer aqui, mas eu só posso dizer que é um procedimento facial muito legal. É só ligar e agendar que vai, já ganhou. Tá, e o que que esse presente faz pela gente, Jo? Ai, autoestima. Ele dá uma firmadinha no rosto. A primeira sessão você já vê resultado, né? Já, então, dá uma firmadinha. Dá uma firmadinha, preenche. Se eu falar muito, elas vão saber o que é. Não, mas a gente vai dizer só os resultados. Fala. Preenche linhas finas e fundas. Tudo na hora, gente. É maravilhoso. Então, ó. É pra você se engatar nesse presente. Marca uma avaliação com a Jo que você vai ganhar esse presente super bacana. 100%, gente. Não vai pagar nada pelo presente. É verdade. Então, uma sessão é bem salgadinha. Bem salgadinha. E assim, ó, segunda novidade. Se você for com uma amiga durante esse mês de maio... Mês das mães, né? Pois é, pode levar, não precisa ser mãe, pode ser só uma amiga. Você ganha 20% de desconto na micropigmentação. Você e a amiga, né? As duas? Eu achei que era só a pessoa. Não, as duas. Vai de duas a dupla. Ganha esse baita desconto. Começamos bem, hein, Joana? Naquela condição que tu já conhece. Maravilhosa. Bem tranquilinha. Só não fica bonita quem não quer. Então, ó, recapitulando. 2 super presentes. Ligou, marcou a avaliação, vai ganhar um presente maravilhoso que tem todos esses resultados que a Jo falou. Segundo, vai você e mais uma pessoa, as duas ganham 20% no procedimento de micropigmentação. É isso aí. É isso? Então vamos falar um pouquinho da micropigmentação que faz milagre. Milagres pelo nosso rosto, não é, Jo? É um botox natural, é 20 minutinhos e deu. 20 minutinhos. Indolor. E ainda por cima, você não fica com aquela taturana quando sai de lá. Não. Pode sair direto numa festa, direto num evento, não é, Jo? Gente, meu trabalho é muito conhecido justamente por ficar natural. Tem poucas pessoas que querem ela muito marcada, né? Então, realmente, não faz o meu perfil, não faz o... É o meu método, é o meu método, sabe? Muito poucas pessoas acham que fica suave demais. Que, ao meu ponto de vista, Carmen, é assim, ó, o menos é mais, né, gente? Com certeza. Então, claro, a pessoa tá acostumada a passar aquele cajal preto e... eu não posso dizer, nossa, que estranho, a gente não pode ser indelicado. Mas a pessoa tá acostumada com um método que não fica bacana pra ela. E ela não percebe e não entende às vezes, né? Então... às vezes eu dou uma forçadinha um pouquinho pra satisfazer a pessoa, mas gente, não, eu volto a dizer, não é tatuagem. Você quer uma tarja na sua sobrancelha, aí é tatuagem, é micropigmentação. É isso que eu tenho na minha própria sobrancelha, cara. Que eu tenho na minha sobrancelha. Tem nas fotos no Facebook, no Instagram, você pode curtir lá, seguir no Instagram. JB Designer Poa, meu Instagram. Você vai ver vídeos, vai ver depoimentos das pessoas, então o bonito é ser natural, é aquilo que te valoriza, sem você chegar no lugar e a pessoa, a primeira coisa que vai ver é a sua sobrancelha. Jo, me diz uma coisa, e aquela pessoa que chega com a sobrancelha esverdeada, azulada, que eram que aconteciam com antigas pigmentações, não é? Antigas e novas. Tem como refazer e refazer o desenho? Tem como refazer. É sempre bom a gente fazer avaliação, gente, porque assim, ó, dependendo do que está impregnado de tinta ali, não é muito simples de tirar. Às vezes a gente recomenda um outro método, mas eu avalio, dependendo, a gente pode camuflar com outra cor por cima, mas tem solução. 90% dos casos tem solução, 90%. Tá esperando o quê? Corre lá para Joselaine Bruno, telefona, marca a sua avaliação, essa avaliação não tem custo nenhum. Se você marcar a avaliação, for lá fazer a avaliação, você vai ganhar um procedimento facial que, como a Jo disse, reduz linhas finas, dá firmeza na pele, dá uma enxugadinha na papada. Nós só não vamos dizer o nome, você vai ter que ligar para saber. E segundo, se você levar uma outra pessoa para fazer a micropigmentação, as duas ganham 20% de desconto. É pra fazer, né, Jo? É pra fazer. Queremos todo mundo lá no estúdio da Joselaine Bruno.